o L oral, que é o polipódio leucotomus, tá, gente? Você encontra ele assim, de marca, né? Comprado na farmácia, ou então você pode mandar manipular, né? Nessa farmácia de manipulação, tá bem? Hoje eu vou falar com vocês sobre ele, né? Assim, o resultado que eu tive, né? Que eu tomei assim, como eu comprei para tomar duas cápsulas ao dia, porém acabei tomando somente uma cápsula ao dia, tá, gente? Então, eu não posso, então, eu tomei quase 2 meses, tá? O polipódio leucotomus, assim, manipulado, tá bem? Aí, assim, eu vou falar com vocês sobre ele, tá? Vários benefícios que ele tem para a pele, além de proteger, ajudar a proteger contra os raios solares, clarear a pele, tem outros vários benefícios para a saúde. Então, vamos lá para o vídeo.